E aí galera, tudo beleza? Como vocês viram ao tirar da caixa, este é o Mi 5S, um dispositivo topo de linha da Xiaomi que foi lançado é, ali entre novembro e outubro de 2016, juntamente com o Mi 5S Plus, aquele dispositivo com câmera dupla mas esse aqui é com câmera só, uma única câmera, com flash do tone ambos foram lançados equipados com processador Snapdragon 821 é quad-core, mas a frequência é muito acima da média, é... 2.15 GHz. Então é um processador de resposta topo de linha. O design desse dispositivo é elegante e por ele ter uma tela de 5.15 polegadas, ele é perfeito para mim, porque eu já falei várias vezes aqui em análise de dispositivos que eu não me dou bem com aparelho com tela de 5.5 polegadas. Então esses aparelhos com tela menor, eu fico logo abismado, apaixonado. E esse aqui tem um design bem acabadinho, bem trabalhadinho, poxa, foi bem trabalhado esse design desse dispositivo aqui ó. já percebi o alto-falante aqui na parte inferior, não são alto-falantes estéreo eu não sei porque eles colocam duas saidinhas aqui, parece que é um alto-falante estéreo com uma potência incrível, mas não, é só um lado isso me decepciona pra caramba pessoal, é muito chato então, como vocês viram o unboxing aí, não vem nada, né? Não é nada emocionante fazer unboxing de dispositivos da China, porque só vem o carregadorzinho ali, o cabo USB Type-C ou aquela conexão normal. Nesse caso aqui a conexão é Type-C, então ele recarrega mais rapidamente e eu percebi que na primeira carga que eu dei aqui já, percebi que ele realmente recarrega muito rápido. Essa conexão Micro USB Type-C é muito rápido, very fast. Enfim. Então, as minhas primeiras impressões, boa pegada porque ele tem uma tela de 5.15 polegadas, então ele cabe em qualquer mão. Até nessas menininhas que tem a, nossa, assim, hum, bacaninhas, é, ele pega perfeitamente porque é um aparelho pequeno. Ele é fino pra caramba, pessoal. E ainda pra melhorar a pegada dele, tem aqui uma curvinha dos dois lados que parece aquele dispositivo da Samsung, né? O S7 Edge, que tem uma tela curvada. Só que o aparelho da Samsung, o S7 Edge, é curvado na parte superior. Esse aqui já é curvado na parte inferior, na parte traseira do dispositivo. Então, na hora de você pegar ele, você pega ele. Bem pegado mesmo, mano. É muito gostoso pegar esse dispositivo. O que percebi nele aqui que provavelmente vai despertar curiosidade em vocês? Ele vem com a MIUI Global, então ele tá tudo traduzido aqui porque ele vem da China. Então surgem essas dúvidas, né? Se ele já vem com português tudo traduzido, bonitinho, se vai precisar trocar um ou não. Esses dispositivos que vêm da China eu não troco um porque eu não quero mexer mais nessas coisas. E até porque o dispositivo está novinho, né? Dá até pena ficar fuçando internamente e vai que você faz alguma coisa errada e dá uma treta maligna. Então, tá tudo traduzido aqui bonitinho, ele vem com os aplicativos nativos da Xiaomi, mas não vem com aplicativos é, desnecessários. Não vem com aqueles bloatwares, aplicativos que você fica louco para desinstalar. Então, ele só vem com um reprodutor de música aqui, o Mi Remote, que é aquele dispositivo, aquele aplicativo que você vai utilizar para controlar eletrônicos através do infravermelho. Não. Oxi. E esse aqui não tem infravermelho não, agora que eu percebi, só o da linha Note, né? o Redmi 4 o Redmi Note 4 que tem Mas esse aqui não tem infravermelho pelo que eu posso ver aqui Mas ele vem nativamente já com, com o aplicativo instalado aqui Mas eu acho que é para outro tipo de conexão, é, wireless, enfim, eu sei que ele não tem infravermelho Esse dispositivo que eu estou na mão é a versão com 64GB de memória interna, 3GB de memória RAM Outra coisa que eu percebi aqui que eu não gosto muito, eu não curto muito, é quando o sensor de impressões digitais vem aqui na parte frontal. Eu acho tão deselegante, sei lá, mata o aparelho. Eu não gosto. Não sei se vocês gostam ou não. Deixa nos comentários aí pra eu saber. Mas ele vem aqui com a tecla central. Vem com dois íconezinhos aqui do lado para indicar que são dois botões, mas não tem nenhum símbolo. É só uma luzinha que acende ali, um LEDzinho pequenininho. Quando você toca ele acende. Quando o celular fica inativo você não tá mexendo, eles apagam automaticamente. É, a câmera dele já fiz alguns testes, já fui pra rua, fiz alguns testes, gostei muito do que eu vi. Percebi uma melhoria se comparado aos dispositivos como o Redmi Note 4, o Redmi 4 que vem com câmera de 13 megapixels. Esse vem com o mesmo sensor, porém, é, vem com a melhoria na câmera. Você percebe logo que esse tem uma nitidez e contraste maior nas capturas de foto, então é muito interessante. A câmera frontal também não tem uma melhoria se comparado aos os aparelhos que eu já fiz unboxing aqui, como o Redmi Note 4, o Redmi 4. Qual foi o outro que eu? Já fiz aqui, eu acho que só, só foram esses aqui da Xiaomi é, Entre os outros da Mi, da UMI quer dizer E da Meizu Pessoal, vale lembrar que esse é só um vídeo de primeiras impressões É em unboxing ah, os maiores detalhes, detalhes mais aprofundados sobre o dispositivo eu vou falar na análise E vou abrir aqui o um CPU-Z para dar mais alguns detalhes sobre sua ficha técnica Então como eu falei, ele vem com o Qualcomm Snapdragon 821, 4 cores, é, 2.15 GHz A GPU é a Adreno 530, o tamanho da tela como eu falei 5.15 polegadas a tela Full HD e 427 pixels por polegadas. Ele tem 3 GB de memória RAM, como eu falei, 64 GB de armazenamento interno, vem com a MIUI 8, a MIUI Global inclusive, inclusive. Agora por ele ser fino e ter características bem premium, ele vem com a bateria mais reduzida, né, para deixar ele fininho assim, senão não tem como. A bateria dele tem a capacidade de 3200 mAh uma capacidade bem inferior se comparada ao Redmi Note 4 que tem uma bateria de 4100 mAh então nesse caso aqui ele pode pegar um pouquinho mais na bateria por causa do processador que exige um pouco mais de processamento então você vai ter menos bateria se comparado a outros dispositivos que tem bateria com capacidade maior esses aí fabricado pela Xiaomi inclusive agora para finalizar esse vídeo aqui de primeiras impressões vamos falar sobre a taxa e compra de dispositivo na GearBest que foi a loja que nos forneceu ele você pode fazer o parcelamento da compra do dispositivo que ele está custando lá cerca de de 1100 a 1200 reais. Na conversão para o dólar dá o quê? 417 dólares. Então este é o preço do dispositivo lá na China Se você comprar e chegar aqui no Brasil Você vai pagar de taxa cerca de 390 reais Vale a pena porque é um aparelho topo de linha Se você fosse comprar qualquer outro dispositivo Que custasse menos que isso Você iria pagar a mesma taxa desse aqui Que é um topo de linha Então 390 reais eu acho que ainda vale muito a pena Porque pessoal, você que mora no Brasil Você sabe, se você fosse pagar em um dispositivo Que vem com o processador Snapdragon 821 aqui no Brasil Ele não sairia por menos de 2.500 reais Então... Você comprou na China, vai sair por R$ 1.100, R$ reais, vai pagar uma taxa de R$ 390, ele não vai passar nem de 1500 reais. ainda Você pode fazer parcelamento lá na loja, então vale muito a pena comprar de fora um dispositivo top como esse, do que comprar aqui no Brasil. né? Essas coisas caras que vende aqui no Brasil, um imposto fila da mãe. Detalhe, se você vai comprar o um dispositivo lá na China, aproveite e compre uma capinha para ele, uma película de vidro, porque provavelmente aqui no Brasil você pode não achar, não encontrar. Então aproveita o momento e já compra tudo junto que o preço lá é bem baixo então vale muito a pena enfim o link de compra está na descrição do vídeo pelo amor de Deus não esquece de dar o like para fortalecer o canal pessoal e para me ajudar pelo amor de Deus pelo amor de Deus mesmo velho e é, nos vídeos na análise quem quiser deixar perguntas aí nos comentários deixe suas perguntas questionamentos sobre ele que eu irei tentar responder durante a análise do dispositivo que vai ser aquela análise comentada né eu vou falar aqui sentar na frente da câmera começar a falar sobre a minha experiência de uso do dispositivo aquela coisa bem assim aqueles comentários caseiros nada de entrar em detalhes técnicos então é isso quem gostou do vídeo dá um like favorita e até a próxima